No vídeo eu não ensinei direito como era para usar a fogueira, mas hoje eu vou mostrar para que serve a fogueira no Free Fire. Eu vou pausar aqui, quando tiver tudo carregado eu mostro para vocês, tá? Pronto, pessoal, carregou aqui. Carregou, agora eu vou começar. Essa daqui é a nova versão que lançou agora nesses tempos. Eu vou mostrar para que serve a fogueira no Free Fire para quem é novato. Agora eu vou mostrar porque no outro vídeo é que aconteceu um erro no meu Free Fire, por isso não deu de mostrar direito. Que pareceu que a fogueira não podia ser usada. Eu vou mostrar para vocês como é que se usa a fogueira. É bem fácil de usar. Para que serve? A fogueira serve para várias coisas. Na verdade, várias coisas não. Ela serve só para aumentar o tipo de vida. Opa, pera aí que eu apertei aqui. Apertei lugar aqui errado. Aqui, olha. Para você equipar a fogueira, para você usar a fogueira, você tem que equipar a fogueira no coisa de sobrevivência. Tá aqui, equipei, tá equipada a fogueira, pronto. Só isso que você precisa fazer. Então aí vai começar o jogo. Por exemplo, você pode jogar solo, em grupo de 2, squad, assim, pra você usar a fogueira. Eu vou pausar e quando tiver tudo carregado eu mostro pra vocês. Pronto, pessoal. Entrei aqui no meu Free Fire. Ai, travou. Travou, mas pronto. Apareceu fogueira recebida. Fogueira recebida. Eu vou pousar em um lugar e eu vou pegar umas armas e vou ter que perder. Eu vou explicar tudinho pra vocês como a fogueira pode ser usada. Tenho que cair num lugar que não caia muita gente, senão eu morro na hora. Deixa eu ver aqui. Você tem que ser muito prático pra usar a fogueira. Aqui, olha. Como você pode ver aqui, bem aqui está a fogueira. Aqui, ó. Peguei na mão. Bem aqui do ladinho desse ponto amarelo. Tá, nesse ponto amarelo está como se fosse um negócio, como se fosse para tampar ela. Quando isso preencher tudinho o espaço, ela já vai poder ser usada. Eu vou esperar um pouco para ver se ela carrega bem mais rápido, porque eu vou pausar um pouquinho. Quando tiver carregado eu mostro pra vocês, mas vocês já entenderam como é, né, que quando carregar tudinho isso aqui já pode ser usada. Eu vou pausar e quando tiver tudo carregado eu volto.
Pronto, agora a fogueira tá quase pronta. Como vocês podem ver, aquela sombra preta que eu falei pra vocês tá quase cobrindo tudo. Como se fosse um relógio para dar quanto tempo nós precisamos para usar, para marcar, para usar a fogueira. Aí tá contando o tempo. Olha, já tá fechando. Quando fechar eu vou usar ela para vocês. Como eu, lembrando que, como disse, a fogueira é de sobrevivência. Ela é feita de sobrevivência. Ó, a fogueira já pode ser usada. Que, como vocês viram, apareceu que a fogueira já pode ser usada. Eu vou fazer ela aqui para vocês. Eu vou fazer ela para vocês, lembrando que ela é só um modo de sobrevivência. Pronto, viu? Fiz a fogueira. Tá feita. Viu? Vocês viram?
Eu fiz a fogueira e ela me deu como se fosse mais vida. Como se fosse um cogumelo. Só que melhor, aí ela me deu duas bombas. Não, uma bomba. Como se ela fosse uma caixa que o coisa jogasse. Pois é, lembrando que a fogueira é sobrevivência. Se vocês gostaram do vídeo, deixem like e se inscreva no canal. Tchau.